sing that shit. Yeah. Last call. Tá miado, tá da vida. Vai. Vai, pera, pula. Eu não tô safe, mano, não sei o que tá vindo. Matei. Opa. Agora pode ir pulando. Previ, deixa eu já. Eu não vou usar tudo não. Tô vendo no meio da rua. Eu não presto. Aí, diretor, tô escoto. Eu não vejo. E aí, diretor, ainda tô escoto, vocês se mataram. Beleza, tá miado, tá na vida. Tem mais um. Finalizei. Não tá vendo mais ninguém, velho. Tá perdido. Ai, meu Deus. Mais um. Mais um? Ah. Cadê? Em cima. Aí. Matei. Deixa. Se alguém quer levar Rocket. Porra é essa, velho? Cara, esse cara é que não pode ficar, velho. Tá vendo? Só de mini shield aí, quem tá carregando aí? Eu, direto. Opa, vejo. Batata ali parado. Tem carinha aqui. Tem um, Tavares. Tá tudo em cima de mim, tô com de vida. Derrubei aqui um. Opa, acabou. Tem kit. Aí, ó. Não tem arma nenhuma, hein, mano. Nossa, tem um kit full aqui. Já foi. Correndo. Vai lá pegar a arma dessa. Deve ficar na casa de cachorro, hein, mano. Morreu, tem nego, né? Matou já? Eles viram você correr. Tenta... Cabecita. Dá uma ódio, né? Não erra. Assim. Pelo menos gasta as construções de fogo. Finaliza. Deixa o cara jogar. Ó, um tá na vida, hein? Só esse daí. Tá embaixo.
Tá revivendo o outro, vai, desce. Finaliza. Aí, do... Matou todo mundo? Boa.
Boa, moleque. Aproveita, pô. É Rocket? Boa.